Quando você sai para trabalhar, você sai para o deserto. Lá no deserto você vai ser tentado. Tem mulher que em casa ela só ouve xingo, mas lá no deserto, no trabalho, tem alguém que diz: você está linda, hein? Em casa ela não ouve que ela é linda, mas lá na rua ela ouve. Satanás usa alguém para falar. E se ela for alimentando aquilo, qual que é o resultado? Arrebenta com a vida dela. E assim com os homens, da mesma forma. Não ouve em casa quem é, e na rua Satanás usa uma situação. Precisamos entender que a declaração de amor não é somente porque eu quero fazer, mas ela é por questão de sobrevivência.